Superior Tribunal de Justiça suspende gratuidade de justiça a um médico de Minas Gerais. Você sabe o que significa gratuidade de justiça? Não. É uma justiça gratuita? Justiça gratuita, não? Defensoria Pública? De acordo com o Código de Processo Civil, a gratuidade de justiça é um benefício concedido a pessoas de baixa renda que precisam recorrer à justiça por algum motivo. O Estado arca com os custos do processo, como taxas e honorários advocatícios. O Estado tem que prover isso. Por quê? Porque senão a pessoa acaba sendo prejudicada no exercício do direito de procurar a justiça. É isso que o Estado não quer, que a pessoa fique alheia e que ela deixe de procurar a justiça por uma questão financeira. O STJ julgou o caso de um advogado que busca receber os honorários de um médico amparado pela gratuidade de justiça. O médico perdeu uma causa na justiça e foi condenado a pagar os honorários advocatícios da outra parte, a vencedora, que é o chamado honorário sucumbencial. O advogado que ganhou a causa tem direito a esse pagamento. O problema é que a justiça mineira havia garantido ao médico o benefício da gratuidade e suspendeu o pagamento dos honorários. Mas aqui no STJ, a decisão foi alterada. No recurso analisado pela terceira turma, o advogado alegou que o médico teria condições de pagar os honorários, que poderia comprovar a renda do profissional de saúde e ainda que ele tem várias propriedades. O relator do caso, o ministro João Otávio de Noronha, concordou com os argumentos. Ele esclareceu que a parte amparada pela gratuidade pode ter o benefício suspenso caso haja alteração da situação financeira. Assim, o processo deve retornar à Justiça Mineira para ser analisado.